Misture cebola com cravo. Esse xarope vai curar a tosse seca. Em um recipiente, adicione 3 colheres de sopa de açúcar mascavo. O açúcar mascavo possui propriedades antioxidantes, que combatem a ação de radicais livres e ajuda a diminuir o ritmo do processo de envelhecimento. Além disso, ela ajuda a reduzir as cólicas menstruais, pois os nutrientes presentes no açúcar ajudam a repor os fluidos perdidos durante a menstruação. No mesmo recipiente, acrescente 1 colher de sopa de cravo da Índia. Misture muito bem e reserve ao lado. Devido às suas propriedades expectorantes, anti-inflamatórias e antimicrobianas, o cravo pode ser utilizado no tratamento de tosse, bronquite e resfriado comum, ajudando a diminuir a inflamação e a eliminar catarro. Você também vai precisar de uma cebola pequena. Descasque-a e recorte em rodelas menores. A cebola é um produto rico em enxofre. Ajuda a descongestionar o nariz e acalmar os ataques de tosse, assim como reduzir a intensidade das secreções mucosas. Em uma panela antiaderente, acrescente aos poucos a mistura de açúcar com cravo e as rodelas de cebola, assim por diante, desde que comece com a mistura e termine com a mistura. Leve ao fogo baixo e aguarde derreter o açúcar. E assim que levantar a fervura, abaixe mais o fogo, deixando ferver por 5 minutos. Tome 1 colher de chá pela manhã e a outra pela noite. E diga adeus às tosses. Em seguida, é só coar sua calda e reservar em um frasco de vidro com tampa. Essa foi mais uma dica da saúde e beleza de pobre. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, tchau, tchau e até a próxima dica.